Boa, troca com o João rápido. Não pode ficar aqui. Para de andar. Ô moço. Lembra aqui, ó. Aqui é a lateral, lembra? É que você falou que tinha que seguir a fita, só que Essa pontilhada aqui. Desce, Samuca, vamos descer. Desce, Domingo. Bateu! Você tá na ponta, aí tu chega, vem pra cá. Sai. Vai conversando sobre o jogo. É, a fita é o try.
É o Arthurito, é o Arthurito. É o Arthurito. O Arthurito vai dropar, gente. O Arthurito vai dropar. Eu ia entrar e passar. Alô? Alô? Alô, pode falar agora, Libi. Alô, pode falar, tô vendo. Tô. Oi, não, tá todo mundo moscando aqui. Né? Pode falar, falou. Tá dentro, Matheus! Garante a bola!
Boa! Boa organização! Vamos manter! Gostei da comunicação entre os trios! Gostei da conexão dos trios com o outro! Vamos manter! Bora, prepara para receber! Falta 1 minuto, prepara para receber! Deixa ele a boca, Edson! Ele tá bom. Boa, troca com ele rápido, troca com ele rápido. Gol! Vai cara, rápido! Barão! Barão, interrompe a gravação? Não, acho que não. Deixa nele. Quê? Deixa nele. Vou mandar aqui, Peixe? Para de andar aqui. Vou passar por cima desse pé aqui, ó. Vai por cima desse pé. Cuidado, vai pro segundo, vai. Saiu, Matei. Aí, segura isso aí, ó. Não, tem que subir, menino. Tem que subir, menino. Não falar muito. Vem mais, ô Nogueira. Era esse daqui mais. Tem que deixar esse aí mais baixo ali, eu acho. Empurra aí, pra cima. É, pra fechar. Peraí.
Não, Carlos, ainda vai. Aqui tem que abaixar também, Carlos. Aqui tá muito alto. Não, vou passar pra aqui. Vai, levanta. Não, vai rasgar, vai rasgar. 1, 2, 3, Ele fala muito. Fala muito. Tem que levantar as coisinhas. Levanta aí. Não, levanta que dá uma baixinha. Vai no chão. Vai, pode ir. Levanta mais, levanta mais. Carinho. Aperta pra... Vai. Vai. E cabeleiro? O Miguel deixou o cheiro dele pra você? Não. Esse aqui, se não me engano... Calma aí que eu tenho que voltar a gravar. Não, esse aqui eu acho que ele fica no alto mesmo, né? Não, ele fica... Acho que fica alguma coisa apoiada aqui, ó. Ele tem que uma coisa pra cá, então. Aqui é como? Essas aqui são mais baixas? Ou não? Não, mesma coisa, só atrás pra cá. Vem, Manu! Tem que trazer mais pra cá, ó. Ah, pra apoiar aqui, ó. Tem apoiado nesse ferro aqui, ó. Ah, tá. Tem que apoiar. Tem que levantar aí, ó, Mendoza. Traz pra cá, ó. Acho que vai chegar aqui, porque ela é menor. Ó, que espinho. Peraí, tem que empurrar mais, eu acho, porque se qualquer batidinha, ela vai cair. Eu não jogar mais pra ponta aí, não? Não, não. Só assim. Ah, aqui travou, travou. Arthur! É, então não cai não. Grupo, Caraca, essa chuva de dilúvio, filho. Dilúvio. Já plantou, caralho. É? Ô, Caleb, grava aqui. Chega aí, deixa eu te ensinar. Já? É o carro, tal. É. Daí pra baixo, é isso? Não, vai pra baixo, ó. Tem que desce, sobe, aí se quiser travar, trava aqui, aqui zoom e aqui tira, entendeu? Ah, pode apertar aqui. Aqui tira o zoom e aqui coloca, entendeu? Ah, aí você vai. Já tá gravando? Já. É igual você é. Sai, Jacareí, papai! Casinha, pega a bola. Você sabe puxar zoom? Sabe?
Deixa eu gravar. Não, pode deixar com o pai. Segundo tempo começando. Vai, Rafael, tira rápido, cara. Bola aqui. Aqui na gravação, aqui, ó. Ficou gravando. Grava os caras. Luiz! Luiz! Acordado também ou tá dormindo? Bota no meio aqui, ó. Bota lá então, deixa você acordar assim, velho. Ô, Felipe! Trai muda. Ô, cara, assim que eu gosto de acordar. Deixa eu ver. Manu, vai ser vertical. Vamos avançar! Pra dentro, Paulo! Pra dentro! Pra dentro! Pra dentro, Paulo! Continua! Continua! E pisa devagar. Pisa devagar. Você soltou o cheiro? Vai, Juliana! Como é que é melhor pra você? Pega a bola, Juliana! Ué, Sofia, continua! Vai,
essa lá, ele jogou pra frente. Ele bate a cabeça, não sabe o que ele tá fazendo. Eu gostei do branco novo dele. Ele tá gravando, né, cara? Ele é meio black. Não tá gravando, mas ele ficou bonitinho. Ele falou que tá gravando, né? Ele falou que tava gravando. Vem, não, mas vem, vai entrar. Ele vê se tá gravando aqui, não sei ver, não. Eu não sei aqui. Não, deixa se quiser, deixa assim. Se estiver gravando, se ele tem que jogar de novo. Tá escrito ali na tela gravar. Tá gravando. Aquela 11 lá joga bem, calma, a menina lá 11 a Sofia. Não joga muito legal. Era pra. Não, era pra. Ela vai jogar o que sem bolas. Tá no segundo tempo? Aquele menino joga muito. Ele joga muito isso, né? Ele joga. Ele é forte. O molequinho. Dá um taco. Olha lá, o que levantou. O gordinho, o 12. Ele joga no Cristo também. Ele joga bem. Eu tava sabendo, eu tava mais ou menos sabendo. Ele vai lá, Caio. Eu sei que foi ele mesmo. Olha aqui, você passado, então tá na final. Aí eu fui, aí eu fui pra fazer um desenho. Nossa, eu peguei esse passou, gente. Aquele gordinho ali, meu Deus. Que tá com a o que pegou a bola lá. O que pegou a bola que tirou mais forte. Poxa, por que ele pegou a bola pra chutar? Como assim? Foi atrás deles? 19. Já que perto da BR tem mais. Aí tipo assim. Ele joga aqui também? Porque você tem que ser, aí eles ficam pra torcer. Aí você deu fica ele joga aqui, ele jogou lá na início. Cuidado pra você poder tomar o lugar. Ele joga aqui, ah não, mas eu vou dizer que você conhece. Você não tá batendo. Toda vez que agora Vai, Matheus! esse é o segundo. É o primeiro.
Mas a bola é desafiante. Porque ele tava preso. Nossa senhora, meu Deus. Mas nem o que agora, porque ele foi fazer o resto. O São José tá em falta. Não, eu acho que ele que é bom demais. O Perry também. Ele ligou o 3? Sim, não acredito que ele 19 mas é cair 13. Água, cara, ele faz aqui, ó. O próximo jogo já é nós. O próximo jogo já é nós.